E aí, galerinha, beleza? Hoje eu vim trazer para vocês aqui mais um vídeo da série Caçadores de Games. Fui hoje de novo lá na feirinha lá daqui de Campinas. E eu vou mostrar para vocês o que eu peguei aqui. Tô começando aqui com esse controlinho aqui do Turbo Game. Ele serve também pro Mega Drive também. Aí. Aqui. Temos aqui também um controle do PlayStation 2, que é original. Tá com o analógico meio quebrado aqui, mas eu acho que depois que eu abrir, dar uma olhada, vai ajeitar certo. Vou deixar eles meio de lado aqui, porque senão não vai caber o lugar. Peguei aqui, deixa eu ver, um controle do PlayStation 1, né? Ele é original também, tô faltando as borrachinhas aqui. Mais um, ó. Entrei dois hoje lá na feirinha. Também tá com a borrachinha, muito difícil hoje em dia de achar eles com a borrachinha inteira. Mas os dois estão funcionando. O que eu encontrei também lá, um PlayStation Slim. Tá bem sujinho, não sei se vocês conseguem ver aí. Tá bem sujinho. Eu já fiz o teste lá, ele tá funcionando direitinho, viu, pessoal? A fonte dele. Veio com a fonte. Deixa eu colocar mais pro canto aqui, pessoal. E agora o item que eu achei mais legal, que eu achei lá na feirinha. Esse PlayStation Slim aqui. PlayStation 2 Slim. Edição prata, tá vendo? Então, tá bem sujinho, ralado. Mas eu paguei só R$ 20 nele. E por incrível que pareça, o bichão tá funcionando. Olha aí pra vocês. Só R$ 20. Peguei em casa, falei, vou dar uma testada, né? O bicho funcionando. E aí veio o controlinho dele também, ó. Como sempre, né? Tem as borrachinhas, porque essas borrachinhas aqui, ó, é muito frágil. Vou juntar tudo aqui que eu peguei, pra vocês verem. Tudo isso aqui por R$ 90. Paguei tudo isso aqui. Então agora eu queria saber de vocês. O que vocês acharam do que eu peguei aqui? E paguei muito caro. E depois no outro vídeo eu vou fazer uma limpeza nesse PlayStation aqui. Eu vou fazer outro vídeo com ele, beleza? Então é isso aí, pessoal. Se você gostou do vídeo, dá aquele like para ajudar aqui, fortalecer. Se inscreve no canal aí e é nóis. Falou!